catarata. Eu em cima do camelo. Cocodrilau, esse Vila Núbia. Essas são casas típicas da vila oriental. Estamos dentro de uma casa núbia, aí? Sim, casa núbia. E também vou filmar o crocodilo, vê? Vou filmar. Pera aí, deixa eu dar uma geral aqui da casa núbia. Leva pro Toninho. Turista sofre. Crocodilo ou jacaré? Vou perguntar. Veterinário, ele vai falar se é um crocodilo ou um jacaré. Mostra a cara direitinho. Cadu, você examina, isto é um crocodilo ou um jacaré? Jacaré canga. Jacaré canga. Todo mundo. Tadinho. Vocês podem ver.
criança pra fora do carro. Esse é o início da cidade de Asfalto. 2012. Mesquita de Tapia. Tapia. Sim. Essa é a praça que o pessoal vem tomar café, bater papo, passar o tempo em Assuã. Tração de trem de Assuã.